Olá pessoal, tudo bem? Então eu fiz esse vídeo para demonstrar justamente esse post que eu fiz anteriormente. Eu fui pesquisar no Google e aqui eu gostaria de compartilhar a minha tela com você. Segundo os dados do site Empregocato, o salário médio nacional para um biomédico é de R$ 2.300, tá bom? Podendo variar entre R$ 1.600 e R$ 3.300. Como eu coloquei aqui no post que está no grupo, um biomédico ganha em média R$ 2.300 por mês. Isso equivale a R$ 88 trabalhando 8 horas por dia. Esse R$ 88, como que eu fiz ele? Eu desconsiderei o domingo, que normalmente é o descanso remunerado, vamos falar dessa forma. Tá bom? E dividi, então, tirando 4 domingos, dividi R$ 2.300 por 26 dias. Que aí eu estou retirando os 4 domingos que tem o um mês. E aí, R$ 88 é a média que você ganha por dia, trabalhando 8 horas por dia. Na verdade, você não fica 8 horas, né? Você sai da sua casa, né? Até você chegar no seu trabalho, eu não sei quanto tempo você gasta, se é meia hora, se é uma hora. Bom, depois você fica lá, trabalha, né? Um período. Quem trabalha 8 horas, normalmente tem um intervalo de almoço de 2 horas, depois volta. Cara, você ficou fora de casa 12 horas por dia para ganhar R$ 88. Deixa eu falar um negócio para você. Um diarista ganha mais do que você, tá bom? E eu não estou aqui tentando te tirar da biomedicina. Pelo contrário, eu ensino os meus alunos a viverem das suas paixões. Viva da biomedicina, viva daquilo que você ama. E eu ensino justamente a fazer o renda extra biomédica. Olha só, hoje de manhã eu estava tomando café e chegou essa notificação aí de R$ 133. Eu mal levantei R$ 133. Eu já ganhei mais do que a maioria dos biomédicos ganham dentro de um nível de média nacional. Ah, mas tem lugar que ganha 3.300, tá? Mas tem lugar que ganha 1.600. Mesmo se você pegar, cara, os 3.300 e dividir por 26 dias, isso aí dá menos de R$ 110, ou seja, em questão de horas no marketing digital, a gente consegue faturar isso, tá bom? E foi justamente pensando nisso que eu resolvi ensinar você a ganhar dinheiro pela internet. Como, Eden? Pelo mercado de afiliados. Você não paga nada para se afiliar nos mercados da Hotmart, Monetize, Aeduz, Mercado Livre, OLX. E no entanto, filho, você estará promovendo infoprodutos. Agora, a minha mentoria de como fazer vendas, porque tem gente que vai lá, cadastra e não consegue vender nada. Por quê? Tem um caminho. Como você vai vender alguma coisa que você não conhece? Mercado de afiliados é justamente quando você entra para indicar infoprodutos, não é de outras pessoas que são produtores desses infoprodutos. As empresas hoje estão deixando de anunciar, né, nos meios de comunicação tradicional, que é aí a televisão, que é os jornais, periódicos, revistas, para publicarem na internet. E também estão utilizando o poder dos afiliados. O que é o poder dos afiliados? Todos os dias você indica infoproduto para milhares de pessoas, para muitas pessoas, gente. Todos os dias tem gente que pede conselho para você para fazer uma compra, para indicar um produto. Eden, você viu esse produto aqui? O que que você acha dele? Eden, você viu isso aqui? O que que você acha? E eu estou todos os dias indicando coisas para as pessoas comprarem e, no entanto, não ganho nada por isso. No mercado de afiliados é diferente. Toda indicação que você fizer, né, vai terminar em compras. E aí é justamente por isso que eu estou aqui para demonstrar para você que esse mercado existe, ele é real, a filiação é gratuita e você pode divulgar infoprodutos quando você quiser nas suas horas vagas. E eu fazendo isso nas minhas horas vagas, né, eu já levanto ganhando mais do que um biomédico, né, por dia trabalhando aí. Fora o meu trabalho tradicional, tudo aquilo que eu faço, né, gente, que é digno. Eu vivo da minha profissão, eu amo o que eu faço e eu quero ensinar todos vocês a fazerem isso também. Não reclamem daquilo que você tem na mão, que é o seu emprego tradicional. E você que não tem emprego, não é? Você pode também se manter nesse mercado. Então, pessoal, a escolha é sua. Eu já te dei a solução, tá bom? Se você quiser fazer parte do meu grupo de mentoria, entre em contato comigo pelo telefone que eu vou colocar aqui embaixo no link, tá bom? E eu vou te explicar. A minha mentoria eu não cobro absolutamente nada, tá bom?
mas eu vou sentir qual que é a sua dor, qual que é a sua necessidade e vou realmente te instruir para que você faça vendas todos os dias, assim como eu e os meus afiliados estamos fazendo. Tá bom? E aqui todos os dias eu coloco, não é, para você também depoimentos de pessoas que estão fazendo a diferença. Ok, pessoal? Quer participar junto comigo? Me chama no WhatsApp agora, tá bom? Grande abraço a todos, fiquem todos com Deus.